Fala, fala turma, e aí, como é que vocês estão do outro lado da telinha? Tudo bem? Tudo certinho? Seguinte turma, mais um sextou, fazendo mais um vídeo top demais pra vocês. Dessa vez vou estar ajudando aí a galera, quem tá querendo começar a tocar sanfona, tem dúvida do que começar, não sei, que música aprender, vou estar trazendo 10 músicas e instrumentais pra você, bem facinho pra começar, bem simplesinho, bem gostosinho de tocar, tá bom? Aí ó, vai ter música do Norte, música do Sul, vai ter músicas tradicionais, muito legal mesmo. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Então antes de começar o vídeo, me ajuda muito, deixa um joinha aqui, se inscreve no canal se não for inscrito, tá bom? Vamos que vamos lá! Esse vídeo tá top demais a conta, bora! Lá, bora pro primeiro instrumental. Essa aqui é uma valsa bem massa, chama Valsa das Flores, uma valsa bem facinha, bem gostosinha de tocar aí. Fazer com vocês, ó. Instrumental aqui é Lembranças aí do José Fortuna, que é mais ou menos assim. Também é muito top demais, bem facinho, bem simplesinho aí, que é As Mocinhas da Cidade. Aqui tem que ter um pouquinho mais de estudo, mas ela é muito massa, muito bonita. E também é um hino, vamos dizer assim, do sertanejo, né? Que é a música Xalana Solada Instrumental. Vou fazer pra vocês. Thank you.
um clássico nordestino demais, uma música, acho que a maioria do sanfoneiro que tem é uma das primeiras que aprende, viu? Que é a Asa Branca do Luiz Gonzaga. Pra tocar aí, faz sucesso, viu? E é mais ou menos assim. Também. Chave de ouro, não menos importante aí, um instrumental muito massa do saudoso Voninho. Dois pra lá e dois pra cá. Instrumentais que eu fiz aqui, tem vídeo aula no meu canal, tá bom? E eu vou deixando, terminando o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todo mundo com Deus. Um ótimo final de semana. Um forte abraço. Juízo, hein, turma? Até segunda. Vídeo novo, vídeo top demais. Tô indo nessa. Fui!